galerinha! Olha o Raposo aqui de novo, o Adeusson Firme, a 20S Android 11, nada de programas. Ah, grito gostoso. Me dá um tempo pra pensar, só um tempinho, depois eu volto. Eu fico ensinando como aprender. O meu problema é você. Desculpa pela letra. Tenho receio de me envolver. Eu tenho medo de o meu coração sofrer. Letra toda errada. Fica comigo, meu mel. Tire a Deus das mãos. Não me entregue a solidão, meu mel. Você e é um pedaço bom de mim. Simbora! Meu mel. Chega, pessoal, chega! A galera já tá dando dislike desses violão aqui arrepiado. Então, galera, tamo junto. Chegou o grande dia também dessa peça agora. Vamos fazer este A20S no Android 11. Como sempre, agora eu tô reiniciando para mostrar os aparelhos, os Android deles bonitos e gostosos. Este é o A20S e agora está no Android 11. A pessoa acha que Android 11 é bicho de sete papão, quer correr para servidor, fica igual um doido desesperado, mas não tem bicho papão, pessoal. Então, à medida que chegam os aparelhos, pessoal, a gente vai... esqueci aqui de mostrar, pessoal. A gente vai colocando na pista. Não dá para colocar todos. Sei que a dúvida do pessoal aí é de muitos papapás, muitos aparelhos. Então, eu vou colocar um arquivo dentro deste aparelho que vai fazer nós possibilitar de remover a conta Google manualmente depois, sem usar programação firme, aquela coisa que o pessoal tem medo, que não aparece a mensagem visualizar. Então, a gente vai para o computador para baixar um arquivo que eu vou deixar no primeiro comentário fixar. Eu vou fixar o comentário e vou deixar o arquivo principal que vocês vão utilizar. Entendeu? Quando você for comentar, você vai ver o comentário lá e vai ter, vocês clicam em ler mais e vai estar os links lá, bonitos e gostosos. Que é a ROM necessária para o Android 11. Entendeu? Vamos ver o vídeo que é melhor. Ó, visualiza aqui que tá com o Android 11. Se tivesse o Android 10 ou 9, tava escrito aqui, ó. Vamos lá. Entendeu? Então, já vou desligar o aparelho. Papapai, pepepé. Vou desligar. Eu vou deixar pressionado o volume para baixo e volume para cima. Deixar os dois botões pressionados. E vou conectar o cabo USB que já está conectado no computador. Vou conectar no celular. Vamos conectar. Vamos aguardar. Pronto, ele entrou nessa tela. Dá um toque, volume para cima. Ele entrou em modo download. Já reconheceu que eu tenho um drive da Samsung instalado no meu PC. Então vamos ao método aqui no computador. Rapidinho, bonito e gostoso. A ROM está aqui, que eu deixo aqui, como falei, né, no link, no primeiro link, no primeiro comentário fixado. Vocês vão ver os arquivos lá. E o principal é esse aqui, que a pessoa não sabe. Entendeu? Esse aparelho está no Android 11, então a gente vai fazer o bloqueio dele no Android 11. Do jeito que tá de vocês. Ó, vou abrir aqui a ROM aqui, que está nessa pasta na minha área de trabalho que eu criei. Vou abrir aqui, bonito e gostoso. Vou marcar... aqui vocês têm que descompactar, extrair a ROM, que ela vem zipada. Tá vendo aqui? Compactada. Vocês vão aqui no instalador, vem com o botão direito do mouse e vão clicar em extrair aqui, ó. Ó. Clica em extrair aqui com o botão direito do mouse. Pronto, após você extrair, vai aparecer esses outros arquivos aqui em cima, entendeu? Vai aparecer esses arquivos todos aqui. Extraiu, pode fechar a ROM. Vamos no programa Odin, que eu deixo também no comentário fixado. Programa Odin, programa que faz a instalação do sistema. O programa abriu aqui, vai me dar uma mensagem que sempre aparece para mim. Eu fecho, papapá. Aqui eu vou Odin 3 V3 13.1.exe, dou 2 toques, bonito e gostoso. E agora eu vou dar OK.
E aqui o Odin abriu, porta reconhecida, drive instalado no, drives instalado no meu PC bonito e gostoso, cabo USB de boa qualidade, papapai, pepepé. Eu vou marcar a opção de BL, todo estoque em BL. Agora eu vou procurar a ROM do meu modelo, vou na área de trabalho. Cadê a área de trabalho? E aqui eu vou aqui a 20S Android 11, que é o nome da pasta que eu criei, entendeu? Eu não vou instalar uma ROM Android 11, entendeu? Que é papapá. Eu toco aqui e vou marcar, aparece a ROM pra gente, a opção de BL, dou dois toques em BL, espero carregar aqui no Odin. Agora apareceu, eu vou em CP, bonito e gostoso, CP, eu marco a opção de CP aqui também, dou dois toques. A mar vai aparecer, carregou, marco a opção de CSC, dou dois toques. Confirmo com o CSC também, dou dois toques, bonito e gostoso. Agora por último, carregando ali no Odin, vamos no AP. Dá dois toques no AP, já aparece a ROM pra gente toda hora. Agora toca em AP duas vezes também. E espera carregar. O AP vai demorar a carregar porque faz parte do sistema do aparelho. Então a gente aguarda, bonito e gostoso. Prontinho, galera. Pegou fogo nas maracutaia. Reconheceu tudo, apareceu. Demorou quase 2 minutinhos. Papapai, pepepé. Agora vamos na opção de start aqui no programa de start. Carregou tudo. Start, dá dois toques. Não vai ter erro que eu tô obedecendo os binários, binário 2. Então tamo junto, galera. Agora a gente vai voltar para o Android 9, isso mesmo. E no Android 9 a gente vai fazer sem PC, vai fazer manualmente. Então não preciso mais ficar mostrando essa parte. Só vou voltar com o vídeo quando o aparelho reiniciar na tela inicial e a gente vai colocar o Wi-Fi e vai fazer o desbloqueio manual. Preste atenção que tem dicas bonitas e gostosas que agora vai aceitar tudo depois dessa ROM. Adeus, só firme para o A20S. Obrigado, galera. Tamo junto e metralha o like. Daqui a pouco a gente volta. Só quando terminar aqui e o aparelho reiniciar que não tem mais erro, não. Tamo junto. Aqui, galera. Tamo junto aqui, ó. Já deu pass, já. Eu falei que não tem erro. Agora é só esperar ele voltar para a gente começar o desbloqueio sem PC, sem programa, sem nada. Tamo junto. A gente aguarda. Olha, galera, tá voltando, bonito e gostoso. Aqui já deu tudo ok, que vocês já visualizaram. Então, vou colocar o telefone aqui no suporte para fazer o desbloqueio dele manualmente, sem PC, sem nada. Pode desconectar, pessoal. Então, após esses arquivos que a gente introduzimos dentro do aparelho através do computador, não vamos precisar mais de nada. Então, isso com este A20S. Não todos dá para fazer isso, mas com esse A20S dá para fazer. Então, estou jogando na pista aqui, já que vocês estão com Android 11 aí. E estão desesperados. Então, existe esse método aqui. Aqui já está vendo português, é uma ROM maracutenga, entendeu? Então, vou tentar aqui colocar um português bonito e gostoso. Para a gente prosseguir nos papapás. Português do Brasil, marcar. Vamos dar OK. E agora vamos lá, viu? Já não está mais a parte iniciar aqui, ó. Tá, vamos lá. Vamos receber o dinheiro. E vamos iniciar, vamos colocar a nossa rede Wi-Fi. Vai nos dar uma mensagem que foi redefinido, uma tentativa não autorizada. Aquela mensagem de bloqueio, ó. Não, bloqueado no FRP. Vamos colocar a nossa rede Wi-Fi, bem bonito, bem gostoso. Certo, galera, os vizinhos também sabem, se me seguem, então tenho que esconder o Wi-Fi. Eles ficam aqui na minha porta, aqui é complicado, pessoal. Esses maracutengas. Vou conectar com a rede Wi-Fi. E vamos lá. Tem um chip aqui nesse aparelho, mas não precisa de chip, não. A internet pode estar indisponível. Não, é possível que a internet está ruim. Vê se a internet está boa, menino. Caiu? Caramba, isso que é complicado. Alternar para dados móveis. Porque tem um chip aqui dentro, mas não precisa de chip não. Vou tentar conectar com o Wi-Fi novamente. Caramba. Eu vou resolver esse problema do Wi-Fi aqui e já volto. Que sabe, maracutenga. Pronto, galera, voltei. Voltei bonito e gostoso. O Wi-Fi já funcionou. Eu desativei o Wi-Fi, ativei novamente, conectei, o Wi-Fi pegou. Então é isso, galera. Bonito, gostoso.
Já podem voltar para a tela inicial, não precisa de chip. Não precisa de nada nessa parte. Tem um chip aqui que eu vou até tirar. Que não precisa de nada, não pode influenciar nos papagaios. Então, pronto, vamos lá fazer o desbloqueio agora. Aqui a gente vai na opção de emergência agora. Agora sem PC. Toque emergência. Digita 112 e liga. A ligação vai cair. É isso que a gente precisamos. Caia a ligação, caia. Caia a ligação, caia. Caia. Caiu, ai. Caiu a ligação, a gente volta para a tela inicial. Teremos que fazer essa ligação para que dê certo lá na frente. E vamos lá. Vamos marcar todas as opções, ler e concordar. Ignorar enquanto isso, papapá. Toca em qualquer outra rede Wi-Fi. Então, essa ROM possibilita nesse A20S. Tamo junto. Toca na engrenagem. Formato e resposta do teclado, toca. Toca em resposta do toque de tecla, toca. Toca em sons e vibrações, toca. Agora que pessoal, vamos tocar, atender e encerrar as chamadas. Toca bonito e gostoso. É mais ou menos por aqui, pessoal. Agora a gente vai toca em atender automaticamente na opção. Toca aqui, atender automaticamente. Toca. Ele levou a gente para uns papapá. E vamos ativar aqui em cima. Ativa. Ativa. Ativou. Toca em 2 segundos e 10 segundos. Os dois dedos ao mesmo tempo. Tem que ser sincronizados. Não, tem que ficar tentando. 2 segundos e 10 segundos. Toca. Não foi. Não foi. Não foi. Não foi. Foi. Aguardem, aguardem. Voltou para a tela. Atenderem. Atenderem e encerrar chamadas novamente. Atender automaticamente, toca bonito e gostoso. Mesma coisa, 2 segundos, 10 segundos. Foi de primeira. Não foi. Não foi. Foi. Não foi. Foi. Aguardem para receber o dinheiro. Pode pegar o dinheiro. Informação do app, toca. Toca na engrenagem. Agora, pessoal, vamos tocar, bloquear números bonitos e gostosos. Vamos bloquear números desconhecidos, lindos e maravilhosos. Vamos na opção de recentes. E aqui, aquele número que a gente ligamos. Toca no número de emergência. Ele subiu para cima. Vamos tocar o número de emergência aqui. Vai tocando por aqui. Toca na mensagem, na cartinha. Vamos digitar www.youtube.com. Digita isso e envia. Bonito e gostoso. Ficou em formato de um URL. A gente toca, lindo e maravilhoso. Toca. E a gente prepara para receber o nosso dinheiro. Que o bagulho tá doido, o processo tá lento. Pessoal, não se esquece de se inscrever no canal Raposo, ativar o sininho. Toca no fantasma. Toca no fantasma. Fantasma. Configurações. Sobre. Termos de serviço. Política de privacidade do Google. Toca bonito. Lembra depois. Agora não. Lembra depois. E pega o dinheiro. Na barra de pesquisa superior, vocês tocam aqui, apagam tudo e digita só recebe InfoCell, só dá espaço, recebe InfoCell. O Google já me dá aqui o só recebe InfoCell, pode pesquisar em ir ou tocar aqui, toca. Aparece aqui, só recebe baracuta e me coloca no grupo, papapé, ou qualquer opção de só recebe que aparecer. Aqui, ó, tem vários só recebe. Papapé, só recebe, toca aqui. E, ou vocês podem digitar, blogger com 2G, blogger Raposo InfoCell JH, tudo junto e pesquisa. E vocês vão clicar na opção
Pesquise e vão lá na opção de só recebe. Vocês vão entrar aqui também. Tamo junto. E as nossas, chegou aqui. Alguns só recebe. Um blog tem que tocar uma seta aqui para prosseguir. Isso não precisa. Então a gente vai rolar as maracutaias. Rola. Vamos tocar em Raposo FRP APK. Toca Raposo FRP APK. Toca em Raposo FRP APK. Tira esse X que esse X atrapalha. Toca para fazer o download aqui na Mediafire. Toca aqui. Vamos aguardar. Permite, bonito, gostoso. Baixar o Raposo lindo e maravilhoso. Vamos aguardar. Podemos acompanhar o download do Raposo aqui nessas três barrinhas deitado. Quando ele baixar, vai pedir para abrir. É só vocês abrir e instalar e depois na opção de concluído. Eu vou aqui ver como é que tá o Raposo. Esses três pontinhos aqui do N. Toca aqui. E eu vou na opção de download para identificar o download meu. E tá aqui, ó, tá quase indo, ó. Pronto, foi. Raposo bonito e gostoso, eu toco. Eu vou em configurações. Eu vou me permitir da fonte. A gente volta. Volta na seta. Próximo. Instalar. E depois vamos na opção de concluído. Certo? Opa, quase que caiu o telefone. O cliente já tá ligando aqui, querendo um aparelho, mas tem que esperar. Pronto, app instalado, vamos... Concluído. Voltamos para o blog. Volta para o blog. Volta para o blog. Volta para o blog. Chegou o blog. Toca em... Open Settings app, toca. E vamos receber. Agora, galera, é o seguinte. Vamos em biometria e segurança. Toca. É, vamos aqui outras configurações de segurança. Vamos aqui é apps do administrador do aparelho, toca. Desmarca o encontro em meu dispositivo. E vamos desativar. Desativa. Volta. Volta mais uma vez. Volta outra vez. Chegou nas configurações, vamos procurar por aplicativos. Aqui. Agora procuro por Google Play Service, bonito, gostoso, tá aqui, toco, e eu vou desativar o Google Play Service, bonito, gostoso, desativar, e vou desativar o app, bonito e gostoso, desativei, eu vou voltar, pronto, chegou nas configurações, procuro agora por contas e backup, toquei aqui. Vamos em contas. Contas. Adicionar uma conta. Adiciona uma conta. Google Azul, toca. Google Azul, pega o dinheiro. Aparece erro na tela, a gente toca em qualquer lugar. Pá. Coloca um e-mail, o endereço de e-mail que vocês têm acesso. Eu vou colocar um e-mail que eu tenho acesso aqui, que é Maracutenga Cell. Maracutenga Cell. Eu vou em próximo. Tá errado, esse meu não existe. Maracutenga. Faltou um N ali. Tenga Cell. Agora eu coloquei foi um 3 ali. Pronto, eu vou em próximo. Coloque a senha do e-mail que vocês têm acesso. Coloquei a senha do e-mail que eu tenho acesso. Eu vou em próximo. Eu vou concordar. Bonito e gostoso. Erro na tela, toca em qualquer lugar. Toca no e-mail que vocês acabaram de inserir no Google Azul. No meu caso é Maracutenga. Toco nele, bonito e gostoso. Sincroniza a conta. Vai na opção de contatos. Vai na opção de calendário. Permite, bonito e gostoso. E vai no Gmail e permite. Volta para receber o dinheiro. Volta devagar. Volta devagar. Volta devagar. Volta devagar. Procuro por aplicativos. Toco. Procuro por Google Play Service. Eu toco. Ativo. E recebo o dinheiro. Acabou. Acabou. Desbloqueou. Voltamos à tela inicial. E a conta foi adicionada e podemos receber o dinheiro do menino. E a partir de agora, pessoal, quando vocês fazerem as configurações iniciais do aparelho, enfim, aquelas coisas todas, vocês vão...
É. Vocês vão desativar. Que desativar? Desinstalar o app Raposo, o aplicativo Raposo. Desinstalar o aplicativo Raposo. Entendeu? Ou redefina de fábrica pelo próprio aparelho. Aqui não vai dar erro nenhum. A conta vai estar adicionada. Eu vou parar o vídeo. Depois é só continuar as configurações que não tem mais erro. Então é isso, galera. Tamo junto. Já metralha o like. Se inscreve no canal do Raposo. Ativa o sininho. Não esqueça disso. Se fez tudo certo, é só aguardar, que às vezes demora um pouco nesta tela. Já não vai demorar muito, já tá só uns segundos a conta. Aqui, ó, conta adicionada. Não tem erro nada, não vai dar erro de nada, só configurar. Aprovado por mim. Até o próximo vídeo, tamo junto e é nóis, só configurar.